todos nos relacionemos com Ele, porque Deus é relacionamento. E como é bom o relacionamento. O ser humano não foi feito para viver sozinho, não foi feito para viver em solidão, ele foi feito para ter relacionamentos. E o auge de um relacionamento, depois do relacionamento do ser humano com Deus, é o casamento. Qual é o seu maior objetivo em casar com a Larissa? Fazer ela feliz. Um beijo.